Das ist ganz interessant. Eine Stadt in Brasilien, wo du Deutsch und Plattdeutsch sprechen kannst. Mein Vater spricht immer Deutsch mit meiner Oma. Seit meiner Kindheit habe ich Deutsch gehört. Ein paar Jahre auch in der Schule gelernt und frage mich, wo ist die Grenze? Heute bin ich hier in Berlin, aber trotzdem werde ich meinen italienischen Pass bekommen. Warum? Sie sagen, weil man für einen deutschen Pass die erste Generation sein muss. O Ricardo escreveu esta poesia em 2007, quando estudava fotografia em Berlim, na Alemanha. Hoje, ele é estudante da licenciatura em Letras Alemão da FURB. Por essa experiência minha com a poesia, vou querer desenvolver mais ainda através desse curso de letras, né? A letras tem essa pegada de literatura, né? E agora com o alemão. E eu tenho já há muito tempo essa coisa de escrever direto em alemão. Isso é muito interessante, né?